o esgotamento emocional. É um estado em que nos sentimos mentalmente desgastados por conta do estresse acumulado, como resultado de situações desagradáveis na vida pessoal. Esse desgaste pode estar relacionado ao trabalho, aos estudos, a um relacionamento ou a qualquer outro aspecto da vida. E como o esgotamento é uma experiência muito exaustiva, ele afeta nosso funcionamento físico e mental e a forma como interagimos com os outros. O esgotamento também é chamado de burnout, uma palavra criada na década de 1970 por Herbert Freudenberger, um psicólogo alemão, para se referir ao esgotamento físico e mental que caracteriza um distúrbio psíquico depressivo que pode atingir qualquer pessoa, mais especialmente aquelas que têm trabalhos muito exigentes, as que trabalham como cuidadores e aquelas que passam por grandes mudanças na vida, como a perda de um ser amado, o estresse financeiro ou recebem o diagnóstico de uma doença crônica. O esgotamento emocional é um estado psicológico negativo que pode se manifestar por sintomas físicos e cognitivos que impedem nosso funcionamento normal e causam um estresse profundo. Quando esse estresse torna-se incontrolável e excessivo, ele coloca sua saúde mental em risco. Nesse vídeo, conheceremos 7 sinais que podem ajudá-lo a identificar o esgotamento emocional. A fadiga é diferente do cansaço. Ambos são respostas a fatores estressantes, mas o cansaço vai embora depois de uma boa dose de descanso e recuperação, enquanto que a fadiga é mais persistente. Quando você está emocionalmente esgotado, parece que nenhuma dose de sono, relaxamento ou alimentação é capaz de fazer você se sentir melhor, ou seja, você se sente exausto o tempo inteiro. Se você negligencia com a própria higiene e percebe que há mudanças severas nos seus padrões de sono e de alimentação, saiba que esses costumam ser os primeiros e mais evidentes sinais de esgotamento emocional, pois ele causa perda de apetite e distúrbios do sono, o que impacta negativamente sua saúde física e mental. Em certos casos, as pessoas se sentem tão desgastadas que param de tomar banho, de escovar os dentes, de fazer atividade física e até de usar roupas limpas e em bom estado. Se a sua performance no trabalho está despencando de forma contínua com o passar do tempo, saiba que o esgotamento emocional é um processo que se desenvolve gradualmente, de maneira que o indivíduo percebe que passa a produzir cada vez menos ou com menor qualidade, mas não consegue identificar exatamente quando o declínio de seu desempenho começou. Então, tentar rastrear a trajetória do declínio da sua performance pode ajudá-lo a identificar se está passando por um cansaço temporário ou se está sofrendo de exaustão emocional. Você perde a cabeça com facilidade por conta da menor provocação. Isso é comum quando negligenciamos com nossa saúde mental. Satisfazer suas necessidades emocionais é crucial para que sua mente funcione adequadamente. Do contrário, você pode sentir dificuldade em controlar e manter suas emoções estáveis. Se você está sofrendo de esgotamento emocional, todos os seus sentimentos estão à flor da pele e você se torna mais sensível. Por isso, irritação, frustração, pessimismo, culpa e raiva, bem como sentimentos de vazio e de pavor, podem emergir com facilidade, e todos eles são sinais de que a sua mente está implorando por socorro. Você se sente deprimido o tempo inteiro? Bom, a falta de energia e motivação é algo esperado nos primeiros estágios do esgotamento. Mas sintomas como ansiedade e depressão podem se desenvolver paulatinamente se o problema não for tratado. Então,
Se você se sente para baixo quase sempre, considere que pode estar emocionalmente esgotado. O esgotamento emocional pode fazer sua vida social desmoronar, pois ele rouba sua energia e seu desejo de estar com as pessoas que você gosta. Assim, você tende a afastar seus amigos e familiares e, sem perceber, começa a negligenciar sua vida social e suas responsabilidades como amigo, como irmão, como companheiro, passando a ter mais conflitos interpessoais. O sentimento de desesperança é comum em pessoas emocionalmente esgotadas. Ele se manifesta por uma sensação desesperadora de vazio e distanciamento. Você gasta a maior parte do seu tempo e da sua energia pensando nas coisas que tem que fazer e acaba não fazendo nada. Começa a perceber que as coisas que gostava de fazer não te preenchem mais e se torna mais difícil sentir qualquer prazer com alguma coisa, pois parece que nada mais importa. Você não faz mais nada por si ou pelo próprio bem-estar, já que não vê mais sentido em nada. Pior, você acredita que essa situação não pode ser modificada e se sente paralisado. Mas é possível superar o esgotamento emocional. Primeiro, reconheça que está emocionalmente esgotado. Se você se identifica com a maior parte dos sinais apresentados, não finja que está tudo ok. Segundo, identifique o motivo do seu esgotamento emocional. Pode ser um motivo profissional, um motivo familiar, ou podem ser vários motivos juntos. Tire um tempo para pensar a respeito e identifique o que está provocando o seu desgaste. Terceiro, procure soluções. Mesmo que o problema pareça grande demais, procure uma forma de lidar com ele. Confie em si mesmo, mas também peça conselhos a outras pessoas de sua confiança. Em muitos casos, a ajuda de um profissional de saúde mental será necessária. Então, não tenha vergonha, nem medo, de procurar ajuda.